Fala, torcida tricolor! Estamos começando mais um Direto do CT, hoje em um dia muito especial. Afinal, o São Paulo Futebol Clube completa 94 anos de história. Nessa quinta-feira de aniversário, o elenco são paulino se reapresentou e iniciou a preparação para o confronto com a Portuguesa, que acontece nesse sábado às 6 da tarde no Morumbis. Os jogadores iniciaram os trabalhos com uma atividade de força na parte interna do CT, seguida de um aquecimento no gramado. Thiago Carpini comandou um trabalho tático em espaço reduzido, com foco em comportamento de ataque à linha de marcação. No final, houve um exercício de finalizações, também com situações de ataque à linha. Valeu! Guerreiro! Oi, Cão! Vem a direitinha! Toma aqui! Ah! O zagueiro Arboleda participou normalmente de todo o treino. Já o lateral direito Moreira realizou uma parte das atividades com o grupo. Com dores na região intercostal, Eric realizou os exercícios de força com o restante do elenco e depois partiu para atividades individuais. Rafinha, Michel Araújo, Rames e Lucas seguiram cronogramas de controle de carga. Amanhã o Tricolor volta a treinar de olho no confronto com a Portuguesa e também acontecem aqui no CT as apresentações de Bobadilha e Ferreira. Você fica ligado nas informações aqui na SPFC Play. Até mais!